que as pessoas esperam de produtos feitos no Brasil é que esses produtos levem o olhar de brasileiros. Todos os lugares que você vai tem a mesma coisa. Todos os costumes têm os mesmos desenhos, têm as mesmas estampas. Então, quando você faz isso daqui, você fala para o mercado assim, olha, eu tenho condições de fazer o que o mercado quiser. Já vem de alguns anos para cá que todos os curtumes estão procurando desenvolver artigos que agreguem valor ao produto final. Nós, muitas vezes, técnicos e desenvolvedores de produtos, precisamos de pessoas que nos auxiliem para abrir nossa criatividade. E eu acho que esse trabalho vai fazer com que agregue valor ao produto e realmente a gente consiga atender mais a expectativa do consumidor final. Essa textura aqui criada pela Luísa, a gente nunca tinha feito parecido. Trabalhar com laser a gente já fez, mas pensar no conceito já pronto para ambientar, sei lá, biombo junto com o burro, agrega não só para a equipe que produziu, né, mas para o mercado também. Se tu trabalhar um pouquinho mais no princípio do material, tu consegue ter um resultado diferenciado. Para a gente agregar valor, a gente precisa disso, e esse projeto está trazendo isso para a gente, né? Traz o design junto, lá para dentro da produção. E é isso que é o que realmente falta para a gente ter produtos finais de classe mundial. É bacana porque é uma troca de ideia. A linguagem foi muito fácil da gente se entender, porque só acrescentou. E sempre é muito positivo você conseguir fazer um trabalho com essa integração do pensar e do fazer. Quando nos trouxeram o projeto, né, quando foi lançada a ideia, ó, tem um projeto, design na pele, ficou muito, né, o que é, como trabalhar, foi fascinante. Teve que vir Ronaldo Fraga para Teutônia para nos mostrar o entorno da madeira. Quando tu abre, tu amplia teu horizonte, tu muda teu ponto de vista, tu vê de uma maneira diferente, tu cria mais, tu ousa mais também. O mundo inteiro já olha para o Brasil como uma referência. A gente também não precisa olhar só para a Europa ou só para os Estados Unidos. A gente pode sim olhar para nós e olhar aqui em volta e desenvolver um produto bom também. E muitas vezes assim, as pessoas veem esse produto e não sabem o que é possível fazer. E dá para fazer muita coisa, né? É só usar a criatividade. Acho que é um novo começo. Tem uma coisa que eu acho que precisa ser estimulada, que é a apropriação cultural desse setor por eles mesmos. E entender a nobreza daquilo que eles têm em mãos. O pensar e as autoralidades passaram a ter grande valor. É uma questão de sobrevivência econômica. E no caso da indústria do couro, eu acho que é muito importante que essa informação e essa mágica dessa indústria chegue ao consumidor final. Sabe, quem tem o conhecimento da indústria do couro são os técnicos, são os designers. O grande aprendizado desse projeto é ver do início até o final. É pegar o que cada curtume tem de excelência. Então são histórias brasileiras, caminhos possíveis para se agregar valor ao couro brasileiro. Foi muito legal juntar quem pensa na parte técnica e produtiva com quem pensa só no design, valorizar o nosso produto e fazer a nossa criação. Essa riqueza no couro acabado do Brasil é uma coisa que deve se trabalhar forte, né? E sem dúvida esse impulso, essa aproximação com a moda e com a tendência, essa aproximação é muito válida, muito importante e muito necessária para agregar valor ao couro e à cadeia produtiva, sem dúvida. O cerne de participar desse projeto do CICB está em procurar novos mercados, novas utilizações para esses produtos, para esses couros, né? E esse trabalho que a gente fez agora foi muito interessante porque abriu outros horizontes. Agora são infinitas as possibilidades, né?